Bonjour galera e bem-vindos ao canal LêFrancê Gameplay. Hoje vamos jogar mais uma partida de Dead Cells. E pro desafio de hoje, na verdade não é bem um desafio, eu quero desbloquear novas habilidades, novos blueprints. E para desbloquear novos blueprints eu vou precisar do quê? Daquela habilidade que a gente encontra aqui no primeiro mundo e como é que chama? Da habilidade que a gente e de um pouco de sorte, porque obviamente ai de um pouco de sorte, porque obviamente quando a gente tenta desbloquear essas habilidades, vão vir, com aquela habilidade vão vir inimigos mais poderosos, obviamente. E vindo inimigos mais poderosos, a gente precisa de mais habilidade para se safar deles. Então é por isso que vamos precisar de um pouco de sorte. Vamos de tática. Uau! Opa! Opa! Não é por aqui, não tô achando esse negócio aqui. Opa! Vamos por aqui. Aqui. Vamos pegar a bomba de gelo. Na verdade, eu vou precisar da bomba de gelo para outra coisa. Aqui é essa habilidade, ó. Aqui a gente libera. Mas eu acredito que o tesouro não tá para cá, não. Vamos ver. Vamos continuar por aqui. E ver se a gente encontra o tesouro. Ah, o tesouro tá aqui. O tesouro já encontramos, tá aqui. Ok, pode ser interessante, mas não é mais forte do que a minha granada de gelo. Então não vou pegar isso, Vamos para baixo agora, para a loja, para ver o que que tem aqui. Tem arma. Vamos ver se a gente encontra uma arma melhor. Isso já é melhor que a que eu tenho. Então vamos continuar. Uma coisa que eu quero para essa run é achar armas de gelo. Armas que envolvem gelo. Porque eu estou procurando um resultado muito específico. Oh meu Deus, vamos correndo. Acredito que não vai dar tempo de chegar. É, na primeira porta a gente já perdeu. A gente já perdeu essa primeira porta. Então, vamos só ir para as próximas. Aqui a gente pega coração, nem pensa duas vezes. Os inimigos que eu quero focar nessa run, né? Nessa run e pegar os blueprints dele, eles estão mais para frente. Eu tenho ideia de pegar do Shocker, daquele de gelo que... Vamos ver se a gente consegue daquele... Não, aquele no ossuário. Aquele cara... Vários caras no ossuário, na verdade. Tem aquele que dá o choque elétrico, que eu quero ver se a gente consegue... pegar dele. Toma. Opa. Opa. Vamos por aqui. Desce. Aqui vamos em frente. Desbloqueia. Aqui é um tesouro aqui no final. A gente sabe disso. Aqui a gente já sabe. Não, Maldito. Vamos aqui pra baixo. Aqui a gente sobe. Aqui a gente vem pra cá, Vamos subir. E aqui a gente desbloqueia o tesouro. Chicote. Chicote eu não tô muito afim não. Eu não gosto desse chicote. Um dia eu mostro como que ele funciona. Só que não hoje. Não, gente, eu quero subir. Vamos pra cima. Aqui vamos de videira. Aqui a gente vai pra frente, Uau! Ei, meu Deus. Toma, toma. Ok. Não. Aqui, pronto. Toma. Não. Aqui vamos pra frente. Desce, desce. Não, aqui é profundezas da prisão. A gente não quer ir pra cá. Bem que nas profundezas da prisão a gente pode encontrar alguns inimigos que já interessam a gente. Aqui vamos de brutalidade. Opa. Aqui, desce. Aqui. Nope. Não. Opa. Não, eu fiz besteira. Eu joguei o outro. Eu nem precisava. Aqui não quero isso. Vamos pra cima. Oh, meu Deus. Vamos pra cá. Desce. Aqui a gente toma cuidado com os espinhos. E aqui vai ter a loja. Opa, isso já é bem mais interessante que o que eu tô usando. Bem mais interessante. Vamos ver. Opa, isso aqui é mais interessante ainda. Mas eu quero gelo, se possível. 4.800, vai ser difícil. Como eu não tenho tanta preocupação nesta run em pegar os, em pegar as portas abertas, né? Eu tenho mais interesse em pegar os blueprints. Eu acredito que eu vou... Nope. Opa. Aqui a gente volta. Não, não tem como voltar ainda. Toma. Aqui pegamos tática. Aqui vamos... Aqui já deu, hein? Já deu. Dá pra pegar o gelo. Dá pra pegar o gelo aqui. Vamos correr atrás desse gelo. Já dá pra pegar o gelo aqui. E isso já fica mais interessante pra poder usar essa habilidade que tá atrelada ao quê? Em certos inimigos. Toma. Toma. Maldito. Não. Eu esqueci que aqui era a chave. Toma. Aqui tem coisa. Aqui tem loja, provavelmente. Isso. Tem loja mesmo. Já vimos o roxinho aqui embaixo. Que indica que é a loja aqui. Outras habilidades, não quero, não tenho tanto interesse. Acredito que as habilidades que a gente está usando por enquanto são boas. Vamos de saúde. Não, Opa. Toma. Oh, toma. Oh, toma. Aqui. Opa, toma, Toma. Aqui. Toma. Não. Não vai pular em ninguém. Não vai pular em ninguém. Pronto. Aqui. Toma. Vamos rápidos. Talvez... Opa, dá pra ir pegar a porta, hein? Dá pra ir pegar a porta aberta. Isso é interessante. Vamos ter 1 minuto para chegar na porta, abrir ela e pegar as habilidades que estão atrás. Por que que eu vim pro usuário? Porque eu quero usar a habilidade que eu tô aqui no segundo em algumas criaturas que estão aqui neste mundo. Aqui vamos de disso aqui. E vamos lá, ossuário, me desejem sorte, eu quero pegar pelo menos uma blueprint daqui, pelo menos um projeto daqui do ossuário. Vamos ver, aqui, chegamos, chegamos, vamos de tática, tática. E vamos de tática de novo. Tática. Pronto. Aqui desce. Pega. Células de luz. Aqui sobe, sobe. Vamos voltar para o teletransporte. E aqui do lado eu já vi que tem o Shocker. Oh. Puta merda. Puta merda. Aqui, toma, toma. Opa. Opa, pegamos. Pegamos o projeto que eu... Um dos projetos que eu queria. Agora podemos correr à vontade. Tentar terminar a fase o mais rápido possível. Pronto. Opa. Sobe. Sobe. Opa. Aqui. Sobe. Aqui. Sobe. Opa. Errou, otário. Agora vamos de brutalidade. Foi zoado isso aqui, hein? Foi zoado isso aqui. Opa. Toma. Toma, toma. Pega isso. Meu Deus. Que burro isso aqui. Que burro. Ah, aqui, ó. Mais tesouro. Opa. Errou, otário. Errou. Opa. Aqui, toma. Vamos por aqui, vamos por aqui. Nossa senhora, quase que destruiu essa porta. Ainda bem que não, porque destruindo essa porta, a gente corre o perigo, corre a possibilidade de pegar, como chama? Uma maldição. Isso não é bom. Definitivamente não é bom. Opa. Não. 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 Opa. Você achou que eu não vi? Opa. Aqui foi interessante, hein? Já pega esta habilidade pra cá. Toma. Opa, aqui tem elite. Aqui tem elite. Vamos lá. Nossa senhora. Vamos de... Eu não quero ir de oleosa, porque não tem nada aqui que dá fogo. Eu precisaria mudar toda a minha configuração para poder jogar de oleosa. Opa. Desgraça. Opa. Aqui. Toma. Aqui. Aqui. Toma, toma, toma. Não tem pra ninguém, não tem pra ninguém. Toma, toma, toma. Aqui tem... Não quero. Não quero, muito arriscado. Muito arriscado. Aqui tem habilidade. Eu quero habilidade? Eu quero habilidade, porque o fogo agora não é tão interessante. Não é tão interessante. Dá pra mudar? Dá pra mudar. E aí... É. Daqui eu não quero muita coisa e... E é isso, vamos pro próximo. Seria interessante se viesse habilidade no baú. Seria interessante. A única habilidade... O único baú que a gente viu até o momento é um baú amaldiçoado. Espero que não seja o único. Espero que não seja o único da fase. Senão vou ficar bem chateado. Toma. Opa. Não. Aqui. Toma. Toma. Opa. Não pega. Toma. Opa. Toma. Toma. Vamos subir. Subir. Aqui sobe. Pra cá, pra cá. Opa. Toma. Aqui vamos ver pra onde me leva isso. Vampirismo, né? Vampirismo não. Vampirismo só tem um uso único, então... É bom e não é. Não é bom, não. Não é bom. Opa, loja. Loja pra arma, não me interessa. As armas que eu tô são bem melhores. Uau! Vamos de tática de novo. Tática. Vamos subir. Subir, subir. Voar, voar. Subir, subir. Aqui, tesouro, finalmente. Finalmente o tesouro enxame de mordedores. Será que eu quero isso? Já é melhor que o meu, hein? Já é melhor que o meu. Vamos pegar o enxame. Ai, ai. Se desse para correr um pouquinho mais para chegar na Ponte Negra, seria bacana, porque ó, a porta da Ponte Negra já tá para fechar daqui a pouco. Aqui tem tesouro, não quero. Opa! Acho que eu não te vi. Opa! Olha! Voltamos com isso aqui. Melhor que... Melhor que... Toma. Desgraça. Não vai dar disso em mim. Não vai dar. Não vai acontecer comigo. Opa. Vamos descer. Ver o que, que tem pra baixo. O que, que tem pra cá. Toma. Toma. Opa. Toma, toma. Ó. Foi bem forte, hein? Bem forte isso aqui, hein? Opa. Toma, toma. Ó, tudo bem. Se a gente não pegar o tesouro também, a porta. A porta do incompleto, a gente já pegou ela. Então, na prática, não é tão útil pra gente, mas... Porque... Atrás da porta do incompleto só tem células de luz. Ah, mas já chegamos. Chegamos. De repente a gente consegue matar ele rápido. E a gente desbloqueia a porta. Vamos ver. Aqui eu não vou pegar nada. Bem que tem o sangramento ali, né? Tem o sangramento ali. Tem o sangramento ali. Vamos de maldições. Restauram 75, requerem 2 mortes. a menos. Maldições ou sangramento? É, vamos de sangramento, vai. Vamos de sangramento. E vamos para a próxima parte. Vamos para a próxima parte. Próxima parte. Aqui vamos com o incompleto. E toma. Aqui, ó. Toma. Opa. Toma. Toma, toma, toma. E... ai, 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 ai. Fica aí. Não. Não. Ah. Opa. Toma. Não. Toma. Não deu. Não deu. Aqui. Ai. Opa, muito lento, muito lento. Vamos. Opa. Toma. Morre, desgraça, morre. Pronto, matamos no tempo que a gente precisava. Vamos para a porta, vamos pegar também... liberar algumas armas, talvez, algumas coisas que a gente não tem ainda. Um plus. Ou de repente eu só desbloqueio armas, né? Só desbloqueio armas, só desbloqueio... ah, vamos de ferreiro. Vamos evoluir as coisas que a gente pode. Aqui a gente pode evoluir a armadilha de urso, não é interessante. Eu não gosto dela, mas a gente tem essa possibilidade aqui. Vamos evoluir tudo que é possível. 30, dá para evoluir torreta de teto também. Aqui já evoluímos grande parte das nossas armas. Muito bem. Aqui vamos jogar tudo isso fora. Tudo isso fora. Aqui tem isso. Pode ser interessante. Não. Vamos jogar fora. Aqui liberamos a torreta lança-chamas. Lembram? Liberamos a torreta lança-chamas. E vamos pro próximo mundo. Aqui eu vou no Fjord do Nevoeiro. Porque eu acredito que tem um projeto aqui que a gente pode pegar fácil. Podemos pegar esse projeto fácil, fácil. É só chegar no... opa! No. Aqui. Aqui, entra. Entra para pegar a porta aberta. Aqui vamos de tática. Tática. E aqui libera células de luz. Voltamos para o começo e vamos sair da porta. Não. Opa. Aqui, por trás. Ele nem entendeu o que está acontecendo. Toma. Aqui por trás. Aqui eu vou passar um pouquinho mais de tempo porque... eu não tenho mais que me preocupar com o tempo aqui. Eu não tenho mais que me preocupar com o tempo. Já que a torre do relógio não tem porta aberta. Então eu posso pegar todas as células de luz. Posso perder um tempo aqui matando os inimigos. Que não tem problema porque, no caso, a próxima fase não tem. Não tem porta aberta. Vamos de tática aqui. Coisa normal. Aqui. Aqui não tem nada. Opa. Aqui, normal. Vamos de... aqui, toma, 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 toma. Opa. Opa. Aqui, toma. Aqui, toma, toma, toma. Aqui vamos na loja para saber o que que tem. Vai que tem coisa interessante. Tem coisa interessante. Tem a granada de gelo mais 4. Granada de gelo mais 5. Pode ser interessante, mas acredito que neste momento eu prefiro a granada incendiária. Porque eu já tenho gelo atrelado ao botão direito. E a arma incendiária, no caso, ela ganha um mais porque eu estou com a mutação que me permite isso. Opa, não. Não, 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 não. Vamos por aqui, por aqui, por aqui. Aqui, mata, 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 mata. Opa! Olhos malditos. Tem que ficar esperto com esses olhos, hein? Tem que ficar esperto. Toma, toma, toma. Pronto. Aqui vem pra cá. A gente mata esse. Aqui vem pra cá. Aqui, ó. Toma, toma. Opa. Mata, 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 mata. Mata esses vermes todos. Vem pra cá. Desce. Aqui, toma, toma. Opa. E aqui... não quero isso. Não quero. Simples assim. Não quero maldição. Toma. Toma. Aqui, toma. Opa. Vamos por aqui. Toma. Eu poderia ter morrido. Poderia ter morrido. Opa. Toma. Aqui, mata. Aqui vamos de... Opa, opa, opa. Vamos pra cá. Não corre risco, não corre risco. Opa. Ai. Gente, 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 gente. Putz grila, hein? Putz grila. Não quero isso. Perdi meu coração. Perdi meu coração. A parte boa de perder o coração é que libera mais um espaço para mutação. Aqui, toma, toma. Aqui, toma. Libera. Aqui não tem nada. Opa. Tesouro, tesouro. Vamos no tesouro. Toma. Toma. Aqui. Toma. Toma. Aqui vamos subir. Subir. Aqui. Toma. Toma. E aqui. Vamos ver. Gente. Gente. Opa! Frantic Sword. Espada frenética evoluída. Muito bem. Chegou em boa hora. Chegou em muito boa hora. Vamos por aqui. Por aqui. Opa. Opa. Aqui. Toma. Esse já foi. Esse já foi. Vamos por aqui. Toma. Aqui. Toma. Opa, passa por trás desses inimigos. Passa por trás. Aqui, opa. Aqui vamos para baixo, para baixo. Pega a chave. Voltamos pro começo. E vamos para cá. Aqui para cima tem coisa? Tem. Opa! Cuidado com esses olhos, cuidado. Aqui. Toma. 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 Matamos esses. aqui, vamos por cima. Vamos por cima, mas antes de ir por cima, toma! Vamos matar todos os inimigos daqui. Vamos... Vamos matar todos os inimigos. Me tiraram o coração e tô puto. Tô pistola com eles. Eles me tiraram o coração. Que bagulho é esse? Que fruta! Grande rabanete velho. Nunca tinha visto. Nunca tinha visto essa fruta. Ah, gente, eu não falei, né? Eu troquei de configuração pra Não, gente. Ah, os alimentos. Antigamente eu tinha os monstruosos. Não, não. Antigamente eu tinha os monstruosos. Não tá funcionando. Não tá funcionando. Não. Vamos de novo. Finalmente. Vamos pra frente. Vamos passar por aqui. Não, não, não. Não. Mata! Mata a desgraça! Uff! Quase morri, hein? Quase morri com esses inimigos estúpidos aqui, hein? Toma! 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 Aqui tem um pergaminho aqui, hein? Você acha que eu não vi? Acha que eu não vi? Tem um pergaminho aqui! Tem um pergaminho! Tática, obviamente. Obviamente. Se é um pergaminho em tática, a gente vai de tática. Toma. Ai. Vem pra cá, vem pra cá. Isso. Vem pra cá e a gente... Aqui a gente mata tudo. Aqui, vem. Isso. Aqui, ó. Toma. Aqui vamos matar esses inimigos aqui. Vamos matar tudo isso. Opa, outro tesouro. Outro tesouro. Crusher. Essa arma, essa habilidade é bem bacana. É bem bacana, ainda mais para a torre do relógio. Vamos pegar ela aqui, ó. No... Vamos pegar ela aqui. Vamos pegar ela aqui no... em vez do sangue. Vamos pegar ela em vez do sangue. Aqui. Opa. Passa. Sai de perto. Sai de perto. Opa. Sai de perto. Vamos por aqui. Toma. Toma. Opa. Aqui, toma. Vamos por aqui, não tem nada. Opa. Mata. Opa. Achou? Não. Aqui. Toma. Aqui. Toma. Vem. Pronto. Lá já vimos que temos um pergaminho do poder. Aqui, olha só que interessante. Será que a gente encontra gelo? Encontramos. De primeira encontramos o gelo. Muito interessante. Já peguei o gelo para ficar maneirão a nossa run. Deixa eu tentar subir. Porque o melhor jeito de chegar neste pergaminho do poder era por fora. Vamos por aqui. Não. Toma. Não. Nope. Achou. Errado, otário. Toma. Aqui tem a outra chave. Já vimos. Outra chave, vamos pegar a outra chave. Opa. Aqui. Se deu mal. Não. Ai. Ufa. Ainda bem que não deu muito dano isso aqui, hein? Que a gente conseguiu resistir. Aqui vamos pra frente. Acredito que eu já fiz tudo. Aqui. Aqui vou mostrar um segredo pra vocês. Não. Tem que dar certo quando eu quero mostrar o segredo. Tem que dar certo. Pronto. Aqui vocês estão vendo que tem a possibilidade de usar a runa de dive. Então vamos usar a runa de dive. E é para isso que serve trazer duas chaves para o local. A gente tem a possibilidade de trazer duas chaves para o local, passar por cima, para liberar um outro escudo. O escudo de contra-ataque, eu acredito. Acredito que seja isso, escudo de contra-ataque. Agora vamos para a torre do relógio. Uau! Aqui. Dá para fazer alguma coisa? Ó, liberamos o contra-escudo. Não pode ser empunhado permanentemente. Granadas e tiros desviados são enviados de volta com mais poder. Interessante. Vamos pra cá. Aqui eu vou usar o quê? Vamos usar aqui no... esse aqui. Levando em consideração que a gente consiga chegar no assassino. Isso tem que ser levado em consideração. Aqui vamos cavar. Granada carregada não. Eu gosto mais das minhas granadas porque a minha granada de fogo, porque no caso... Toma. Opa. Não. Pera. Sai daqui. Não. Não. Toma. Aqui tem um sino, olha só. Eu acabei de... vocês estão ouvindo ele? Então, aqui é o primeiro sino, deixa eu anotar. Eu vou anotar em algum lugar que aqui é o primeiro sino. Opa. Aqui, toma. Vou deixar esse cara aqui, toma. Essa evolução... essa habilidade é muito boa para esse mundo. Ai! Jesus amado! Quase morri aqui nos espinhos. Aqui vamos pegar tática. Tá tudo desenvolvido em tática aqui. Vamos de tática. Aqui vamos. Toma. Toma. Não vai pegar em mim, Aqui, toma. Aqui foi rápido, hein? Aqui foi bem rápido. Não. Opa, toma. Aqui vai ser complicado. Opa, passamos. Eu tenho que ficar atento nos sinos, a galera, porque a gente pode passar bem despercebido. Vou só desbloquear aqui no meio esse teletransporte, porque caso a gente tenha que voltar para cá, já tem um teletransporte fácil. Opa, aqui, toma. Nossa senhora, mas não durou nada. Não durou nada o inimigo. Vamos de brutalidade. Toma. Foi bem rápido, hein? Esse... Opa! Não! Opa! Opa, pera. Ninguém sobrevive aqui. Ninguém sobrevive. Opa! Toma! Conseguimos passar. Vamos de novo desbloquear aqui a porta. Ah, o teletransporte, digo. Aqui vamos pra tática de novo. Vamos ver onde que a gente chega. Toma. Opa. Opa. Ufa. Fomos bem. Fomos bem. Aqui, ó. Toma. Aqui. Toma. Aqui, toma. Não. Aqui. Vem, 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 vem. Aqui, toma. Vamos voltar. Aqui já mata. Não, olha. Tinha um. Toma. Tesouro é sempre bem-vindo, tesouro. Ouro. Aqui temos o quê? Ó, tem um inimigo aqui, hein? Toma. Aqui a gente espera. Toma. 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 Nossa, mas essa minha espada tá muito forte. Muito forte a minha espada. Ó, aqui. É. Toma. Opa. Toma. Aqui a gente vem. Toma. Vamos por cima. Toma. Tá bem forte a... Tá bem forte todo o conjunto, hein? Não. Opa, toma. Tá bem forte tanto o meu gelo quanto... Ai, ai meu Deus. Ah! Uf. Gente. Aqui, por cima. Pra cá. Vamos pra cima. Ah, chegamos em células de luz. Liberamos as células. Vamos por aqui. Aqui tem o... Não. Não. Toma. Aqui tem ouro. Opa. Ai. Não. Meu Deus. Ih, habilidade. Será que eu quero alguma aqui? Vamos ver se tem outra. Se tem outra. Outra, pelo menos granada. Aqui, ó. Granada incendiária. Não, mas tem isso aqui, que é... Na verdade, assim, eu troquei pra isso porque era interessante. Mas... Era interessante para essa fase, mas... A gente tem que levar em consideração que o meu dano mais, ele dá mais para sangramento. Olha, eu acredito que a gente só viu um sino aqui, né? Eu acredito que a gente só viu um sino. Aqui é o momento, da verdade. Opa! Toma! Toma! Nossa senhora, não durou nada. Não durou nada esse inimigo elite. Opa. Aqui. Vamos tomar cuidado. Opa. Opa. Toma. Não durou nada também. Eu não vi sino aqui, hein? Não vi sino. Por aqui, não vi sino. Vamos subir. Vamos subir. Opa, não, não me engana. Ai, meu Deus do céu. Ai. Toma, maldito. Opa, não me engana. Aqui, ah. Maldito. Toma isso, desgraça. Vamos ver. Temos que vir por aqui. Ah. Opa. Ai, ai, essas coisas que vão me matar, não é os inimigos que vão me matar, são essas coisinhas aqui. Não vimos ainda sino, né? Não vimos sino ainda. De novo. Não. Não. Opa. Toma. Toma. Vamos por aqui. Por aqui. Opa. Não, gente. Não. Ufa! Aqui, toma. Ai, meu Deus do céu. Como que eu fiz isso, Jesus? Me joguei em plenos espinhos. Olha só. Besta explosivo, mas eu tô com uma... eu tô com uma configuração muito boa. Aqui é o segundo sino. Toma. Ai. Vamos recarregar de novo. Segundo sino que a gente viu. O primeiro a gente viu. O primeiro a gente viu perto da entrada. O segundo que a gente viu foi aqui. Aqui é a chave. Meu Deus, saí rápido daqui. O segundo que a gente viu foi perto da chave. Vamos para lá agora. Vamos para a terceira torre. Opa. Matar primeiro esse. Primeiro esse, depois esse. E depois esse. Jesus. Não, vem, vem. Opa. Vem. Opa. Toma. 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 Aqui a gente sobe. Pega o pergaminho do poder. Aqui vamos de brutalidade. Eu não vi sino, hein? Não vi sino. Ah, olha só. Pô, então eu passei despercebido mesmo, hein? Eu passei na frente dos sinos e eu não vi nenhum. Eu sou cego mesmo. Eu sou cego mesmo. Vou fazer tudo de novo. Pra ver se a gente vê os sinos. Porque não é possível. Passei na frente dos sinos. Eu não vi nada. Não é possível. Aqui não tem sino. Aqui a gente já viu. Não tem sino. Aqui nada. Nada, nada. Aqui. Aqui não tem sino. Não tem. Não tem sino aqui. Aqui. Uou. Aqui não tem nada. Opa. Aqui não tem nada. Aqui é o primeiro sítio que a gente viu, né? Esse é um. Beleza. Então, este é o primeiro sino. Vamos ver se a gente encontra os outros nestas torres. Que não é possível que eu passei na frente dos sinos e eu não vi nada. Ai, meu Deus do céu. Eu vou acabar me matando com isso. Aqui não tem sino, a gente tem certeza. Aqui não tem sino. Tem certeza. Aqui não tem sino. Jesus. Aqui não tem nada. Aqui a gente tá vendo. Não tem nada aqui também. Aqui não tem sino. Aqui é o amaldiçoado. Não quero isso. É pedir pra morrer. Aqui não tem nada. Aqui não tem sino. Aqui não tem sino. Aqui não tem sino. Meu Deus do céu. Vamos recarregar. Aqui não temos sino. Não temos sino. Não temos sino. Pra cá. Não temos. Pra cá. Aqui, ó. Aqui é o terceiro sino que a gente viu. Ou o segundo. Será que era o segundo? Oh, meu Deus do céu. Gente, eu tenho que tomar cuidado com essas bolas. Essas bolas vão me matar. Vão me matar seriamente. Estou falando sério. Essas bolas vão me matar. Aqui não tem sino. E é pronto. Eu vi um sino, então, daqui pra cá. E a gente viu um sino. Onde que era o segundo sino, meu Deus? Não me lembro. Mas, bom, a gente viu um sino ali. Eu não vi aqui? Ah, eu não desci, ó. Não desci pra abrir a porta. Aqui não tem sino. Aqui não tem sino. Aqui. Talvez. Aqui talvez. Aqui não tem sino. Aqui não tem sino. Aqui, ó. Aqui é o terceiro sino. Então, vamos ver onde que a gente tá. A gente tá aqui. Ai, ai. Não, vamos subir ao normal. Para não correr o risco de morrer. São 4 sinos, que eu sei, que eu saiba, são 4 sinos. E eu só vi 3 por enquanto. Ali, ó. Olha só onde está o sino. Nossa, mas como é que eu vou descobrir? Olha, é bom porque o pequeno lá, ele não fica parado. Então é bom pegar. O terceiro que a gente viu era por aqui, né? Entre esse e esse. Então vamos lá. Vamos ter... meu Deus do céu! Entre esse e esse, né? Aqui. Não. Aqui. Vamos descer para o começo. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Pronto! Conseguimos a chave. Conseguimos a chave. Desculpa, gente. Isso aí eu precisei ver na internet como que pegava essa chave. Essa chave, vocês precisam encontrar os 4 sinos... né? Os 4 sinos e bater do mais grave até o mais agudo. Então precisa lembrar de todos eles e bater nesta ordem. Meu Deus do céu, e acabou minha... Onde que é o... isso? Onde que é, meu Deus? Ah, não, pera. Vamos com cautela, cautela, porque eu tô com a vida zerada. Ufa! Meu Deus do céu. Não era aqui. Não era aqui. Pera, vamos... É aqui, ó. Vamos por aqui. Pronto. Aqui. Destranca. E pegamos mais um projeto adquirido. Punição. Punição é... Agora a gente precisa ir pra cá. Olha. Consegui, hein? Consegui fazer tudo e chegar no assassino, finalmente. Então, os meus desafios estão resolvidos. Eu queria mesmo achar os projetos e se desse chegar até o assassino. Mas era isso que eu pretendia. Então, meu desafio já está completo. Se eu morrer pro assassino, não tem problema. Se eu ganhar dele, é um problema. Não, não é um problema. É bom. É melhor se eu ganhar dele. O assassino. Toma. Toma. Opa. Não. Ai. Toma. Jesus, vamos colocar vida. Colocar vida. Ai. Opa. Cuidado. Ah. Não, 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 não. Opa, opa. Meu Deus do céu. Não. Não. Meu Deus, não acredito. Tava por pouco. Oh, that hurt. Conquista alcançada. Aí eu perdi 100 células, provavelmente. Mas é isso. Acontece nas melhores partidas de Dead Cells. Mas, gente, conseguimos os nossos... Conseguimos os projetos que eu queria. Então, liberei o punição, liberei o contra-escudo e liberei a torreta de fogo. Existem mais alguns projetos a serem liberados, principalmente com aquela habilidade que a gente pega aqui na prisão, logo no início. Aquela habilidade, se a gente usar em determinados inimigos, a gente consegue os projetos que a gente quer. Mas isso eu vou deixar para fazer numa próxima run. Beleza, galera? Então... Vamos ao nosso ritual padrão. Obrigado por ter acompanhado minha gameplay. Se curtiu o vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal e à la prochaine.